alguma dúvida das regras desse evento? Vocês se comprometem a segui-las sem nenhuma reclamação? Então, boa sorte aos seus cortes. Pelo grito, som deu resultado. Salve, passeia a noite, tapejar o Arama. Santo, Maringá, Sarandi, Araponga, Mandaguari, Cascavel, Engenheiro Beltrão, Foz do Iguaçu, Londrina, Curitiba, Campo Mourão, Salvão, a todo Paraná de coração. Por nocaute técnico, a 1 minuto e 48 segundos do primeiro round, o vencedor, Júnior Ratão. Tá bem que vem, tenta a sorte, eu tô firmão. Eu sei do meu papel, tô na trilha, mil e dia. Seguindo em alta vontade, flipando as patifarias.